Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, povo do Palmeiras MVC. Gente, primeiramente, me desculpem pela qualidade da câmera. Segundamente, eu queria estar fazendo uma live aqui, mas o celularzinho que eu tô aqui é o péssimo. E vamos falar do jogo, né? Palmeiras e Santos, tá cada dia ficando mais disputado. Perdemos agora numa falha medíocre do Luan. Além do resto do sistema defensivo, teve uma falta ali no Guerra que não foi marcada, mas beleza. É, quem tinha que estar cobrindo o Ricardo Oliveira naquele lance? Era o Luan, ele não estava, chegou atrasado, não conseguiu evitar. É, uma coisa que está me irritando muito é a falta de vontade que o Cuca tem com alguns jogadores, exemplo, Borja, né? Colocar o jogador faltando 15 minutos é querer queimar o cara mesmo. Tipo, já tinha colocado faltando 5, faltando 3. Essa agora foi faltando 15, mas mesmo assim, uma má vontade do cara. Não vou falar para a gente não perder monetização, né? Beleza, mas vocês entenderam o que eu tô querendo falar. A falta de vontade do Cuca tá incrível. É, o Deverson não dá mais, pelo amor de Deus. Vocês podem ver que nesse pouco tempo que o Borja ficou em campo, ele conseguiu fazer alguma coisa. O Deverson não fez porra nenhuma. É, tirou o William, que eu acho que não era para ter tirado ele. Era para ter tirado o Deverson, porque o Deverson não tá fazendo nada. Só tem a nome de moto, mas a velocidade é uma ameba. É, teve pênalti não marcado em cima do Borja, um monte de coisa. Mas vida que segue. Agora a gente tá mais atrás ainda do título. Não conseguimos as 6 vitórias seguidas que o Cuca tinha estipulado. Me desculpem pela qualidade do microfone. É um jogo onde o Palmeiras só atacava, só atacava, só atacava. Era o único time que estava com vontade de jogar bola. Santos teve uma oportunidade, um gol. Porque a nossa defesa falhou. E, gente, eu tô gravando aqui no banheiro, então, desculpa. É o único lugar que a câmera fica menos pior. É o único lugar que a luz funciona. É, eu acho que é isso. Se vocês tiverem mais alguma coisa a dizer, põe nos comentários que a gente fala no vídeo de amanhã. Eu acho que o que eu tinha para falar é isso. Infelizmente agora a gente tá mais longe ainda do título. Não deu e vida que segue. Vamos que vamos, que o chão não pode parar.